Santa Casa de Araçatuba anunciou hoje que o hospital vai oferecer residência médica a partir do ano que vem. A especialização pode ser a solução de um problema que se arrasta há muito tempo aqui na nossa região: a falta de especialistas, principalmente na rede pública de saúde. As residências em clínica médica, pediatria, ortopedia, radiologia e ginecologia começam no primeiro semestre do ano que vem. Médicos formados em todo o país podem participar do processo seletivo, inicialmente com 18 vagas. O médico, ele tem uma carga horária de 60 horas de trabalho na instituição. 10 a 20% dessa carga horária é em carga teórica, então em aulas, seminários que os residentes vão fazer junto com os supervisores dos programas, chamados preceptores, e 80 a 90% é em atividade prática, então é atendimento em pronto-socorro, em unidade básica de saúde, fazendo cirurgia, parto, no caso dos obstetras. A Santa Casa de Araçatuba teve o credenciamento do Ministério da Educação para oferecer a pós-graduação. Os principais critérios usados são referentes à estrutura da unidade, que é de alta complexidade e referência para mais de 40 municípios. Outro critério importante avaliado pelo MEC é que a maioria dos pacientes é atendida pelo SUS. A Santa Casa, por ser uma entidade filantrópica, ela trabalha com mais de 80% com pacientes do SUS. E esses pacientes realmente necessitam de um atendimento especial. A residência médica pode ser a solução de um problema que se arrasta há muito tempo aqui na região: a falta de especialistas, principalmente na rede pública de saúde. A expectativa é de que os médicos continuem trabalhando no interior paulista após a especialização. Aqui em Araçatuba, por exemplo, nós temos o Hospital da Mulher, que há muito pouco tempo foi discutido para ser fechado, quando na realidade na nossa residência em ginecologia e obstetrícia é fundamental o Hospital da Mulher. Esse é um exemplo. Fora os pediatras dentro das unidades de saúde, clínica médica, etc., que todos esses médicos são obrigados a ter dentro da sua grade de treinamento atividade da medicina pública dentro do município.